Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música Som Milagre, do Voz da Verdade, tá? Música em Dó maior, introdução não é em Dó, lógico, né? E antes da gente ir pro tutorial, não esquece de deixar o seu like, ativar o sininho para receber as notificações, se inscrever no canal, cifra na descrição, tá? Também não esquece de se tornar aluno do curso, link do curso na descrição, e vamos pro tutorial então, beleza? Bom, essa aqui é uma música que vocês escolheram, tá? Na última live que eu fiz. Então, você que está assistindo esse vídeo, quer opinar? Quer que eu te escute? Assiste minhas lives e aí lá a gente define quais as músicas vão ser gravadas, beleza? A introdução, ela tá em Lá, tá? Olha que legal. Então, a introdução é em Lá, a música é em Dó. Vão ser os acordes, né? Lá maior, Dó sustenido, Fá sustenido menor, Ré maior, Lá maior, Mi maior. Agora olha que legal isso aqui. Fá maior, Mi maior, Fá maior. Agora Fá com baixo em Sol, Sol, e aí começa a música, beleza? Então, vou repetir novamente os acordes e passar aqui para vocês a introdução, tá? Vamos lá então, Lá maior, Dó sustenido, Fá sustenido menor, Ré maior, Lá maior, Mi maior, Fá maior, Mi maior, Fá maior, Fá com baixo em Sol, Sol, e aí começa a cantar. Nessa parte da introdução, rola uma melodia, tá? E antes, né, de rolar um mimimi, a gente tá na época do mimimi, né? Então, assim, antes da gente rolar um mimimi, então, gente, a introdução dessa música é gigante, não é de piano, tá? Tem um monte de corda, um monte de orquestra e tal. Eu ia ficar uma hora aqui pra explicar a introdução. Então, eu peguei só a partir da onde começa o piano, tá? Porque é o que você vai tocar, entendeu? Ninguém no culto vai ficar 10 horas esperando você fazer 1 milhão de corda para entrar na música, né? Então, eu peguei só mesmo da onde interessa, tá? Que é essa hora que entra o piano em Lá maior aqui, tá? Então, vamos lá. Sobre Lá, você vai fazer, ó. É literalmente a melodia da música, tá? Ó, Lá maior, ó. Beleza? Só lembrar da melodia, ó. Tá vendo? De novo, ó. Aí Fá sustenido menor aqui, ó. Beleza? Agora vai pro Ré. Lá, Mi, até aqui, tá? Vamos fazer devagar, porque é um pouco comprido, né? Tem gente que vai ter dificuldade, tá? Então, ó. Tá? Tem um, no player do YouTube, você consegue diminuir a velocidade. Vamos lá, ó. Até aqui, tá? Vou repetir mais uma vez, beleza? Para você poder rever, ó.
para finalizar certinho, a gente vai cair no Lá aqui, na nota Lá aqui na mão direita, tá? E na mão esquerda você vai fazer o Fá maior, tá? E não precisa fazer a tríade, vai fazer a tônica aqui. Pode ser aqui, ó. Tá? Ou você pode abrir a oitava aqui. Tá? Então, ó. É, sou milagre, estou lá. Aí, o que você pode fazer? Você pode cair aqui, ó. Tá? Ó. Ó, tá aqui, né? Mas eu... Cadê? Beleza? Pode cair aqui, tá? Aqui. Você pode fazer aqui, se tiver dificuldade. Tem várias formas. Pode fazer aqui. Beleza? Ó. Quatro tempos, tá? Aí aqui vai pra Mi maior, aí é só o acorde mesmo, tá vendo? Fá de novo. Dois, três, quatro. Aí, ó. É, eu tô muito agudo, né? É, Fá com Sol. Sol, tá? E aí a gente começa a cantar, tá? Aí vai entrar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. Não sei cantar essa música não, tá? É, e não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra te ajudar, beleza? É, aqui eu só tô segurando um acorde, né? Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol. Então, ó, Dó, Sol com Si, Fá maior, Dó. Aí continua no Dó, né? É, Dó, Sol com Si, Fá e Dó, tá? Se for pensar em dedilhado, você vai vir com a pulsação mais básica do mundo, porque é uma parada muito suave o começo, não dá pra vir enfeitando muito. Então, ó. Beleza? Até aqui, tá? Na segunda vez, que vai repetir, né? Nunca... Tá vendo? É a mesma sequência. Dó, Sol com Si, Fá maior, Dó maior. Aí vai vir a próxima parte, né? Haverá milagre, tá? Quando for pra entrar no Haverá milagre, dá pra fazer um Sol com Si, tá? Então, ó, cadê? As mãos de Jesus? As mãos de Jesus pra me ajudar. Dá pra fazer isso? Pra me ajudar. Haverá milagre. Beleza? Então, vou fazer essa parte, tá? Cadê? E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Haverá milagre. Pegou? Mais uma vez, ó. Não há problema que possa impedir. Eu não sei cantar mesmo. Tô perdidão. As mãos de Jesus pra me ajudar. Ah, só com Si. Beleza? Haverá milagre. Lá menor. Sol dentro de mim. Aqui. No Cifra Clube tá Mi maior, viu? Mas não é não. É Mi com Sol sustenido. Tava muito fácil Mi maior, né? Vamos lá, ó. De novo. Haverá milagre. Lá menor. Sol dentro de mim. Vem descendo o rio. Beleza? Você pode fazer aqui o Mi com Sol sustenido. Pode fazer aqui também, ó, tá? Dá o mesmo resultado. Então, ó. Haverá milagre. Dentro de mim. Vem descendo o rio. Beleza? Pra me dar a vida, não sei cantar esse final. Este rio que emana Fá, Dó, Lá da cruz, do lado de Jesus. Beleza? De novo. Haverá milagre dentro de mim. Pararararara. Parará é melhor do que cantar letra que eu não me perco. Pararararara. Pararara. Fá, tá vendo? Tararara. Dó. Sol. Beleza? Tá? Você pode partir da pulsação, né? Haverá milagre. Tararara. Parararara. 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 Parararara.
parada mais ou menos assim, né? Nesse sol aqui, ó. Bem devagarzinho pra você ver, ó. Ó, bem devagar. Beleza? Aí volta pra ver a milagre, a ver a milagre. Tranquilo? Aí agora vem aquilo que parecia Dó maior. Então, ó, Dó maior, Mi maior, Lá menor. Aí tem um baixo em Sol aqui, assim, tá? Vamos de novo? Dó maior, aquilo que parecia Mi maior, Lá menor, impossível. Aí, Lá menor com baixinho Sol, tá vendo? Aí agora vai ser Fá, aquilo que parecia Sol, não ter saído aqui. Tem uma parada assim, ó. Já já eu passo. Mi maior, aquilo que parecia ser minha morte, Lá menor, mas Jesus, Fá, mudou minha sorte, Dó. Sol, sou um milagre, estou aqui. Aí vai repetir, tá? Aquilo que parecia. Vamos dar uma olhada então aqui, ó. Considerações. Dá para fazer uma parada assim, ó. Aquilo que parecia. Beleza? Então, ó. Ou aqui, ó. Aquilo que parecia. Mas aí para dar um efeito melhor, você tem que estar com baixo oitavado, tá? Você pode fazer. Aquilo que parecia. Bem devagar. Aquilo que parecia. Pegou? De novo. Tá? É um Mi maior isso aqui, tá? Aquilo que parecia. Beleza? Aí você pode pular menor, impossível. Lá menor com baixinho Sol. Beleza? Agora Fá, aquilo que parecia Fá Sol, não ter saída, tá? Aqui, ó, na verdade era, o dedo aqui tava errado, era aqui, ó, tá? Isso aqui é um Fá com Dó, Dó, aí vai ser agora acho que é Sol com Dó e Dó, tá? Então, ó. Aquilo que parecia não ter saído. Legal esse arranjo, né? Eu gostei. De novo. Aquilo que parecia não ter saído. Beleza? Isso aqui tá rápido, vai ficar. Mi maior, aquilo que parecia ser minha morte, Lá menor, mas Jesus, Fá, mudou minha sorte, Dó, sou um milagre, estou aqui. Beleza? Antes da gente ir para outra parte, o que que dá para fazer aqui, tá? Vamos já melhorando um pouco o arranjo. Você consegue fazer, né, aquilo que parecia possível. Você viu, ó? Eu peguei o Dó, tá? Vamos pensar aqui, ó. Aquilo que parecia. No Mi, eu coloquei o Mi com Sol sustenido aqui, ó. Já melhorou o arranjo, ó. Aquilo que parecia impossível. Eita, ferrei tudo de novo. Aquilo que parecia impossível. Fazer devagar, ó. Aquilo que parecia impossível, beleza? Aí aqui daqui para frente vai normal, né? Aquilo que parecia não ter saída. Fá,
aqui é Mi, né? Aquilo que para. Aqui dá para pôr um Mi sustenido também. Parecia, tá? Ó, aquilo que parecia ser minha morte. Beleza? A Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Para voltar para aquilo que parecia, você faz isso aqui, ó. É uma Fá com baixo em Sol aqui, que é um Sol Sus, né? E aí você faz essa movimentação. Ou aqui, ó. Tá? Beleza, ó. Mas Jesus mudou minha sorte, sou um milagre, estou aqui. Ó, que bonito. Aquilo que parecia... Aquilo que parecia... Você quer pegar esse arranjo, né? Vamos de novo. Aquilo que parecia impossível. Aí você faz um sol aqui, ó. Aí vai o Fá. Viu aqui, né? Aquilo que parecia impossível. Aquilo que parecia não ter saída. Aquilo que parecia ser minha morte. Mas Jesus me deu minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Beleza. Daqui a gente vai pro Usa-me, tá? Vai ser Ré menor. Usa-me. Sou seu milagre. Beleza? Acho que dá pra fazer, né? Milagre. Tá bonito, hein? Usa-me. Então, ó, é Ré menor, Fá maior, Dó. Beleza? Se você quiser fazer o arranjinho que eu fiz. Ré menor, Fá maior. Aí, ó. Fá com Dó. Dó. Sol com Dó. Dó. Beleza? Só que é um Sol com Dó, tá? Aí de novo. Usa-me. Cadê a letra? Tá? Eu quero te servir. Aqui segura. Aí, Ré menor. Usa-me. Sou a tua imagem. Só repetir. Viu, ó? Não quero deixar passar nada, hein? Aí Ré menor. Usa-me, filho de Davi. Beleza? Considerações para essa parte. É, fica com uma parada meio tã, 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 ué, tã, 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 tã. Eu não lembro muito bem, mas vamos fazer. Um, dois, três, quatro. Vai ficar. Usa-me, sou teu milagre. Eu quero te servir. Tá, você pode fazer ou você pode ficar tá, tá, usa-me. Tá, ó. E aí não dá pra fazer aquele tantantão lá, ó. Usa-me. Eu quero te servir. Beleza? Aí você escolhe o que você vai fazer. Usa-me. Sou a tua imagem. Usa-me, filho de Davi. Daqui vai subir o tom. Beleza? E aí a gente vai pegar essa parte agora. Nessa subida de tom, ele terminou, né? Usa-me, filho de Davi. Aí fez um sol com baixinho lá, tá? Pra quem é mais ligeiro, vai fazer isso, ó. Aquilo, tá vendo? Rapidão, meu, pra tocar e cantar é brabo, ó. Aquilo que pá. Brabo, hein? De novo. Aquilo que parecia. De novo. Isso aqui é pra vocês verem o time, depois eu vou passar devagar, ó. Aquilo que parecia. Tá vendo? De novo, ó.
Então, ó. Usa-me, quero te ser, é filho de Davi. Aí vem, ó. Aquilo que tá, beleza? O que, que é isso? É uma escala maior, tá? Escala de Ré maior. Quando você fez o Lá sus aqui, ou o Sol com baixinho Lá, você modulou a música um tom acima. Então, ó, vamos contar o tempo, ó. Um. Isso aqui é a parte do usa-me, ó. Usa-me. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. É rápido pra caramba, hein? Vamos de novo, ó. Então, ó, quando você caiu no Dó, filho de Davi, você jogou o Lá aqui, ó. E aí você vem, ó. Beleza? Devagarzinho, ó. Escala de Ré, tá? Beleza, ó. De novo, ó. É, o pessoal não estuda escala, tá vendo? Lá no curso tem escala lá pra você estudar, hein? Vamos lá, ó. Ó. Legal isso, porque assim, é, o pessoal tem muito um desenho fechadinho da escala, né? E eu falo muito pros alunos que eu estudo escala começando de todos os dedos. Por que isso? Porque na hora dos arranjos é o que vai contar, entendeu? Então, assim, quem estuda modos gregos faz essa escala de boa, entendeu? Porque os modos gregos te condicionam a começar a escala de qualquer lugar, entendeu? Inclusive, tá vendo? Então você tem que treinar bastante escala para ficar assim, tá? E aí, como eu falei, né, lá no curso lá tem uma aula lá de escalas, e mais para frente eu vou mostrar umas ideias com exatamente essa ideia. Beleza? Eu vou mostrar lá, em alguma aula lá no curso eu vou mostrar ela, tá? Vamos pegar então isso aqui, beleza? Ó. Então, ó, você fez aqui, ó. Usa-me, quero te servir. Aí, ó. Tá, de novo. Usa-me, quero te servir. Bem devagarzinho agora, ó. Beleza? Tem que cair no aquilo que parecia. De novo, ó. Olha assim, ó. Aquilo que... Viu que é difícil tocar e cantar. Aquilo que parecia. Aí você tem que ser ligeiro nos acordes, tá? Porque, ó, caiu aqui, ó, o Ré tá aqui. Você não vai ter. Entendeu? Não vai dar tempo, tá? Ou se fazer aqui, tem que ter uma mão do caramba, né? Aquilo que parecia impossível. Beleza? William, não consigo fazer a escala. E agora, o que, que eu faço? Faz só o acorde. Usa-me, quero te servir. Aquilo que parecia. De novo. É, usa-me, quero te servir. Sem a escala, ó. Aquilo, beleza? Cai em Ré. Fá sustenido, parecia. Si menor, impossível. Aí Si menor com baixinho Lá. Tá? Cai em Sol. Aquilo que parecia Lá não ter saída. É. Tá vendo? Aí errando já. Então, ó. Aquilo que parecia não ter saída. Beleza? William, não consigo fazer isso. Cai no Ré. Só alegria. Aquilo que parecia não ter saída. Beleza? Que nem lá no Dó, né? Se você tá em dúvida, lá no Dó ia ficar a mesma coisa. Aquilo que parecia não ter saída. Beleza? Se caindo no Dó direto vai dar certo. E aqui um tom acima, você caindo no Ré direto vai dar certo. Aqui, não ter saída. Beleza? Pra quem já tem uma desenvoltura melhor, aquilo
não ter saída, saída. Beleza? Vamos seguir o rumo. Aquilo que parece é Fá sustenido, Fá, aí Lá sustenido com baixo em Fá sustenido, tá? Opcional, né? Aquilo que parecia ser minha morte, beleza? William, não quero fazer isso, quero fazer só Fá sustenido. Aquilo que parecia ser minha morte, tranquilo, mas Jesus, Sol, mudou minha sorte, Ré, sou um milagre, Lá, estou aqui, Ré, Sol com baixinho Lá para voltar, volta para aquilo que parecia, aqui tem uma mudancinha aqui em algum lugar, vamos lá. Aquilo que parecia impossível. Ah, cadê as acordes? Aquilo que parecia não ter saída. Aqui tá mudando. É aquilo que parecia ser minha morte. Mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Ó, no finalzinho, essa parte do Jesus mudou minha sorte, ele faz, no lugar do Ré, ele faz Ré com baixinho Lá, ele faz, mas Jesus mudou minha sorte, sou um milagre, estou aqui. Beleza? Aí você pode fazer o Lá sus pra voltar. Aquilo que parecia impossível. Aquilo que parecia não ter saída. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Beleza? Sou um milagre, estou aqui. Acaba em Ré. Tranquilo? É, vai ter que dar uma raladinha aí pra tocar ela, hein? Mas assim, não é difícil, tá? É, bom, dedilhados, aí você tem que entrar no curso, né? Pra dar uma... Porque é só com notas de passagem pra dar uma enfeitada, entendeu? Parada aqui é só um lick, nota de passagem para enfeitar. Beleza? Tá lá no curso lá essa frase. Beleza, pessoal? Bom, é isso aí. Tutorial suave, tá? Não acho difícil de tocar, não achei impossível, apesar de não conhecer muito bem a música, consegui pegar tranquilamente, acredito que você também vai pegar. Lembre que a cifra está na descrição, beleza? Lembre que o link do curso está na descrição, lembre que o link do 125 Louvores está na descrição, um monte de coisa está na descrição, beleza? E é isso aí, certo? É, lembre então que eu faço algumas lives aí, não tenho hora e dia para fazer, então fique esperto. É, e aí, nessa live eu defino quais são as músicas que a gente vai fazer, eu converso com vocês, com os alunos, todo mundo, e a gente vai escolhendo aí, tá bom? Um abraço a todos vocês, Deus abençoe vocês, tá? E até o nosso próximo vídeo, tá? Espero vocês lá no curso de teclado online, hein? Na área de alunos. Tchau!